E eu cortei aqui o papel pardo, que esse eu deixei para ensinar vocês, porque eu acho ele um papel extraordinário. Porque além de ser um papel que a gente que serve para a gente embalar os produtos que a gente põe no correio, ele serve para fazer moldes, ele serve para forrar parede. Às vezes, quando a gente quer fazer uma parede meio neutra, assim, a gente põe o pardo e daí qualquer coisa fica bacana. E agora a gente descobre que ele também serve para fazer sacolinhas, né? Serve para fazer várias coisas. E quando a Adri chegou aqui hoje, a gente estava conversando, eu mostrei para ela sacolinhas e tal. Ela disse: Balise, dá para fazer com jornal. Gente, é verdade. Olha só, reciclar. Pegar jornal, fazer ele duplo, porque eu acho que o jornal ele já é mais fino ainda que o pardo, né? Pegar, passar com a cola bastão, essa é uma outra dica, né? Passa ali uma colinha no jornal. Cola uma folha em cima da outra e dessas duas folhas faz a sacolinha. Olha, gente, fica muito legal. Eu quero ver vocês testando aí e fazendo. Só que essa também pro Natal não combina muito, né? Então a gente vai trabalhar aqui com esses materiais. Trabalhei com o cartoplex dourado, vermelho e verde, que são as cores do Natal. Mas o pardo vocês podem utilizar pro Natal, para um aniversário, para, né, para um presente mais. Páscoa, tá vindo a Páscoa aí já. Papai Noel nem passou, já tô no coelho, né? Então vamos lá, gente. Quando eu fiz no cartoplex, eu usei o vincador para marcar, tá? Como aqui é o papel pardo, ele não, ele é mais fino, eu vou utilizar uma caneta e vou marcar a bainha. Gente, a bainha, né? A dobra da sacola, que é essa dobra superior. Tá? E a dobra da lateral. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou escolher o tamanho que eu quero. O legal é isso. Não tem medida exata. O tamanho que vocês encontrarem um papel, vocês podem fazer a sacola. Então, eu vou marcar aqui 2 centímetros, tá? Essa parte maior que eu estou marcando, tá dando pra ver direitinho, Adri? Essa parte maior que eu estou marcando, tá? Vai ser a borda superior da sacola. E a lateral também eu vou marcar 2 centímetros, vai ser para fechamento da nossa sacola. Então eu vou levantar aqui e vou mostrar. Aqui eu fiz uma borda de 2 centímetros e aqui também. Agora eu vou vincar. Deixa eu só caçar meu vincador aqui. Quem não conhece essa ferramenta deliciosa, maravilhosa, serve para tecido, papel, feltro, couro, o que vocês quiserem vincar. É um acessório bem importante no ateliê. Muito bacana. Muita gente usa na cartonagem, então ele não é um acessório que ele se limita só a tecido, né? Ele é para vários materiais, tá? O meu já tá judiadinho, pobrezinho, que eu uso demais ele aqui. Então, assim, para não estragar a unha, né? A gente vai de vincador. A gente vai dobrar bem no risco. Então agora eu vou ter um cuidado maior. E vou com o vincador, ó. Ah, lembrando que também dá para fazer, ao invés de sacolinha, saquinho. Não quer fazer com alça? Faz só o saquinho. Fica muito legal. Tá? Ó. Então assim, ó. Aqui eu dobrei, ó. Fiz o vinco. Tá dando pra ver aí direitinho? Ó. Vinquei aqui e vinquei a lateral. O que que eu vou fazer? Primeiro, eu vou colar. Deixa eu empurrar isso aqui. Eu vou colar essa borda, que é a superior da sacola. A cola. Agora vai outra dica. Eu usei no papel cartoplex, nos cartoplex e na cartolina, eu usei cola branca, tá? Que a minha até tá bem líquida, que a gente tinha misturado um pouquinho d'água nela. E aí eu uso esse clips aqui. Ponho a cola branca e boto os clips para ficar assim, ó, segurando, né? Pra esperar secar. Bem rapidinho seca com esse calor que tá fazendo, gente, seca bem rapidinho. Mas, aliás, desculpa, na cartolina eu usei essa aqui. Nos cartoplex eu usei a cola branca. Na cartolina e no pardo eu uso a bastão. Por quê? Porque é um papel mais fino. E ele cola bem rápido com a bastão e não faz aquela meleca, porque daí arrisca rasgar o papel, né? Então fica muito mais prático, ó. Passei a cola bastão. Tá. Gente, tá muito calor, né?
ó. Passei toda a extensão, agora é só dobrar e apertar. Bem rapidinho, ó, já colou. Tá, gente? Agora eu vou para a lateral. Agora eu vou passar a cola aqui na lateral, tá? Aqui. Pronto. E agora eu vou pegar essa ponta que não tá dobrada e vou encostar bem em cima do risco que eu fiz. Tá? Bem encostadinho no risco ali. Deixa eu ajeitar aqui. Pronto. E agora é só dobrar, né? Essa pontinha ali que tá com a cola. Ó. A gente fechou a lateral da sacolinha. Agora vem a brincadeira de origami, que eu digo que é origami, isso aqui é quase um origami, né? Então, assim, ó, eu fechei aqui, ó, ficou uma bolsinha. Aqui é a parte superior, que tá dobrada, ó, e aqui é a parte de baixo da nossa sacolinha. Agora a gente passa a mão e vem aqui, eu venho com essa parte, como é um papel muito fininho, eu vou com a parte mais grossa do vincador, tá? Ó, e vou vincar bem aqui, ó. Pronto. Agora, eu vou decidir, tá? Aqui, deixa eu só emparelhar, que ficou meio pertinho. Ó. Agora, eu vou decidir a largura da minha sacola, que é aqui, né? Então, eu vou botar aqui 5 centímetros. Então, eu venho nessa parte aqui que tá, que eu colei. Ó. E aí, eu vou vincar 5 centímetros. Pronto. Aí, vai medir 5 centímetros e vai vincar. Vai medir do outro da vinco. Do vinco, ó. Ó, eu medi desse vinco aqui 5 centímetros, tá? E vinquei. Aí, o que eu vou fazer? Eu vou pegar aqui, ó, e vou encostar uma pontinha na outra. Ó, tá? Pronto. Agora, o bem legal é que assim, ó, como aqui já tá vincado, é só eu fazer isso aqui, ó. Ó, eu abro, ó, abri aqui e joguei pra cá. Aí, eu vou vincar e já vai ficar a lateral do outro lado. Vamos recapitular. Fechei a minha sacola. No momento que eu fechei, já tá vincado. Medi 5 centímetros e vinquei. Daí, depois, eu só jogo essa ponta que tá colada, eu jogo pra cá e acabo vincando o outro lado aqui também. Tá? Então, aqui já temos as duas laterais. Agora, é só pegar essa partezinha aqui, ó. E colocar aqui, ó. Vinquei. Passa o vincadorzinho. Ó. A nossa sacolinha já tá com o corpinho pronto. Tá? Agora, gente, a gente vai deixar essa dobra para dentro. Assim, ó. Dá pra ver aí, né, Adri? Ó. A dobrinha aqui pra dentro. E eu vou escolher, vamos supor, 10 centímetros aqui embaixo. Acho que é muito. Não, vou fazer 10. Vou fazer ela, ó, mais larguinha. Vou botar 8 centímetros, tá? Vou marcar aqui, ó, bem de levinho, tá? Deixa eu ver se eu consigo vincar aqui. Ó. E eu vou dobrar nesse risco. Acertar aqui as laterais, tá? Ó, vou vincar bem aqui, tá? Vou abrir, ó, e agora eu vou fazer um triângulo, eu vou encontrar esse vinco aqui, ó, que aqui ficou um Lzinho. Então, eu vou dobrar, deixa eu
fazer assim que eu consigo. Acho que pode deixar normal, né? Agora é a parte mais delicada, tá, Gurias? Porque a gente tem que dobrar sem amassar. Deixa. Agora foi, ó. Aqui. Ó. Então eu coloquei ali dentro. E esse vinco aqui tem que encontrar com o vinco da sacola. Deixa eu só ver, olhar assim ali. Aí tu já pode apertar aqui, ó. Dá pra ver ali? Uhum. Ó. Então aqui tu faz a lateral entrar, ó. Aí tu já pega aqui essa lateral que tá dobradinha, ó. E encosta ali, deixa eu só encostar certinho. Pronto. Vinco com vinco, sempre usando as marcações, tá, gurias? Ó. Prontinho, ó. Aqui a gente... Se sobrar aqui, a gente pode dobrar. Pode até dar uma cortadinha, né, nessa ponta. É, eu dobro mesmo. Daí a gente dobra bem direitinho, ela fica bem reforçada. Até ela fica bem estruturadinha, tá? Ó. Aí eu coloquei o fundo, ó, da nossa sacolinha. Aqui, como é papel fino, que nem eu falei pra vocês, eu vou usar a cola bastão. Se fosse o outro, que é o... Cartoplex. Cartoplex usaria cola, a cola, né? Cola branca, uhum. É, que é melhor. Aí até aquela cola branca eu colei no fundo tudo direitinho, daí virei e dentro eu peguei um pedaço daí do papel craft, que é aquele mais durinho, e coloquei na largura do fundo da sacola, ficou perfeito, porque daí dá uma estrutura e fica mais reforçado. Ó, aí passei a cola desse lado. Vamos passar desse ladinho aqui. Daí já passa ali, depois dobra. Tá? Dobrei aqui e dobrei de novo. Agora eu vou medir aqui, ó. Isso no caso só quando o papel é mole, né? Até o caso de quando vai usar, por exemplo, um jornal mesmo, ou um papel de revista, uma coisa aí mais... Aí é bom de colocar um papel, uhum, pra estruturar. Vou cortar esse aqui craft, tá? Mas olha, é bem fácil de fazer, gurias. Outra coisa, não querem fazer sacola, sacola? Faz um saquinho, ó. Depois faz um furinho, passa um palito de churrasco ou até aquela rendinha de guardanapo de papel, né, que tem aquelas rendinhas que a gente pode dobrar. Sim, e colocar, fica tão amor. Lindo, é. Ó, vou colocar lá dentro até pra poder, ó, firmar bem. Ficou um pouquinho grande. Não, daí agora vai passar o circo aí, né? Quando a gente vai fazer a live, passa carro de som, passa. A gente mora numa cidade turística, aqui também tem a parada de Natal, daqui a pouco vem eles dançando e tocando, é uma cantando. Loucura. Uhum. Então, faz parte. Deixa eu ver. Menos mal que que aqui não passa o carro do gás, né? Ó o gás! Lá no Rio era da pamonha, aqui não tem. Não, aqui não tem pamonha. Aqui é do pinhão. Olha... Ó, dando a ideia aí do pinhão. Então, gurias, olha ali, ó. Lá dentro ficou fechadinho, embaixo e dentro, embaixo. Agora eu vou pegar... Peraí. Deixa eu levantar aqui. Eu vou pegar o furador. Tá? Deixa eu meio centralizar ele aqui. Pronto. E agora, deixa eu pegar essa fitinha aqui. Olha que amor essa fita, gurias. Claro que, né? Deixa eu só ver aqui. Não vai ficar muito grande. Pode passar uma só, se o caso for pra fechar, ou então duas pra fazer alça. Pra fazer alcinha. Até vou fazer uma só aqui, gente. Só pra fechar, só pra vocês terem uma ideia. Se bem que essa aqui vai ficar um amor sacolinha, né? Ó, aí eu faço o nozinho aqui, vou fazer as alcinhas. Proposta essa cola, vamos fazer essa cola, né? Gurias. Deixa eu ver. Isso aqui ficou muito comprido. Pronto. Olha só. Ah,
Ah, quem tem ilhós, a gente até tem, né? Dá pra pôr com ilhós, se quiser fazer mais dá chique, dá pra colocar, né? Grelozinho, dá fazer. Tanta coisa linda. Nossa, que dá pra fazer. Dá pra fazer muita coisa, ó. Tá? Dá pra fazer o um fechamento assim também. Chinhos aí. E hoje vem também uma dica muito especial pra vocês, que é nada mais, nada menos, que isso eu já faço com a entretela do Plafaz Tech Label e é um sucesso. É, eu adesivei guardanapo de decoupagem, tá? Então, assim, ó, olha aqui, ó. Aqui, esse já está aplicado o termocolante definitivo. Eu tô com a película aqui atrás ainda, né? E aqui eu tenho o guardanapo, ó, né? Ó, vou tirar aqui, ó. Uma, ó, duas, esse é o guardanapo. Aí tu tira as duas películas que vem no guardanapo, tu fica só com... Olha como ele é fino, gente, chega a ser transparente. Aí eu vou lá no ferro e vou aplicar o termocolante definitivo. Como que eu faço isso, Lise? Gente, o termocolante, ele vem com uma parte fosca e uma parte bem brilhante, que é essa aqui. Ele vem com um adesivo na parte fosca, explicando que é ali que a gente tem que aplicar o ferro. Isso vem no rolo. Só um pouquinho que eu vou mostrar pra vocês. Só pra... Porque essa é uma dúvida geral, tá, pessoas? É uma dúvida muito geral. Então, ele vem assim, ó. Quando vocês compram o termocolante, ele tem que vir com esse adesivo. Tá? Porque se for o da Tech Label, tem esse adesivo aqui. Então, eu faço aqui no ateliê o rolinho pra pessoa, mas vai o adesivo. Nesse adesivo, tem o modo de usar. O que que acontece, gente? Presta atenção. Agora eu vou dar puxão de orelha aí pra, né, pra todo mundo. Gurias, na feira, muita gente... Liz, estraguei meu ferro. Liz, grudei. Ai, Liz, não sei o quê. Gente, olha só. Quando a gente compra um produto, eu faço uma coisa. Quando eu compro qualquer coisa, eletrodoméstico, eu vou ler o manual. A mesma coisa são esses produtos para artesanato. Tinta, vocês têm que ler a composição, porque vocês podem ser alérgicos a algum químico que vai ali. Então, assim, ó, tudo que vocês forem utilizar, leiam o manual. Se informem sobre o material que vocês estão utilizando. Sabe? É muito importante. O tecido... pega, lava o tecido antes, porque ele pode soltar tinta depois do trabalho pronto. Então, às vezes, eu trabalho com Maluí, todo mundo sabe aqui no ateliê, eu trabalho bastante com Maluí, ele é pré-lavado a 450 graus centígrados. Então, ele não vai soltar tinta, ele não vai encolher. Mas outras marcas, eu não sei. Eu não fui lá saber, eu não me informei, mas se eu vou trabalhar com ele, o que eu vou fazer? Se eu não tenho as informações precisas, eu vou lavar, eu vou sangrar, como a gente chama, botar num balde os coloridos, vermelhos, pretos, tudo separado, tá? Então, isso é uma dica aí pra vocês, porque muita gente me procura em box, por falta de conhecimento, gruda o ferro na parte errada. Então, assim, ó, de novo, todo mundo já deve ter em mãos esse folder, porque vai nas feiras e ganhou esse folder aqui, tá? O folder, tanto da entretela quanto do termocolante, vem o modo de usar, as dicas de como usar e o passo a passo certinho como vocês têm que fazer, tá? Então, é só seguir aqui o procedimento, tá escrito procedimento. Tem duas etapas, segue as duas etapas, vai dar certinho. Então, assim, ó, parte fosca é onde vai o ferro de passar, que é a película que protege a cola. Tá? A parte bem brilhante, ó, que chega a reluzir aqui, ó, dá pra ver aí, né, Adri? Ó, reluz, tá? É a cola. Então, aqui não pode ir o ferro, tá bom? Então, assim, acho que eu fui bem clara, né, gente? A parte brilhante é a cola, a parte fosca é a película. Sabe por que que eu tô reforçando isso? Porque a entretela do Plafaz Tech Label é o contrário. A parte brilhosa é aonde você põe o ferro. E a parte fosca é a cola. Tá? Só por isso. E porque, assim, ó, as dúvidas vêm pra
mim e muitas vezes eu peço, de novo aqui, eu peço pro Brasil todo aí, tá todo mundo, tem gente no México me assistindo, tem tudo quanto é lugar, Portugal, que eu sei. Gente, eu venho a público pedir desculpas. Muitas vezes eu não consigo responder todo mundo. Não dá, gurias. Vocês mandam e fica retidas as mensagens por motivos de spam, por algum outro motivo, eu não consigo mesmo. Quando eu vou enxergar essa mensagem, já tá lá 200 anos na caixa. Então, assim, ó, tem meu WhatsApp público aí na página, me chamem pelo WhatsApp que eu respondo, tá? Que fica muito mais rápido. Então, assim, eu vou pegar a parte brilhosa do termocolante e vou colocar no avesso do guardanapo. Pode ficar que o som tá meio baixo, mas... Será que não tem problema do lado? Não, não. Será que eu não tô falando baixinho demais? Não, acho que não. Fala mais alto. Vou berrar, gurias. Então, assim, ó, eu vou pegar a parte brilhosa. Deixa eu destacar aqui. Esse aqui, ele vem com adesivo também. Deixa eu tirar aqui. Tem que cortar essa parte aqui. Ó. Deixa eu tirar o metal. Parte brilhosa em contato com o avesso do guardanapo. Nossa, deu bem certinho. E aí, eu vou pegar e vou ali no ferro de passar. Acho que eu trago a tampinha aqui, ó. Que aí fica mais fácil. Eu consigo trazer aqui, ó. Outra dica, gente, muito bacana, é que a gente vai proteger a nossa tabuinha. Mas também o que vocês podem fazer é cortar o termocolante menor do que o material. Se tá usando guardanapo, tecido, feltro, o que vocês estiverem usando, cortem o termocolante um pouco menor, tá? Então, aqui, ó, coloquei no guardanapo um pouquinho menor. Não precisa ser um monte, gurias. É só um pouquinho. Pra não soltar cola na tabuinha de vocês, na mesinha de vocês. Eu vou passar por 3 segundos. Ó, 1, 2, 3. Pulei pra cá. 1, 2, 3. Ensinaram assim, ó. 1 Curitiba, 2 Curitiba, 3 Curitiba. Diz que Curitiba é a palavra certa. 1, 2, 3. Às vezes forma umas bolinhas, né? Não tá formando até aí, mas é normal. Cria umas bolhas, parece esbranquiçadas, assim. É normal, podem ficar tranquilo que tá tudo certo. A Deise Costa Miller indica onde comprar este material termocolante, por favor. Algum site preferencialmente? Tem no site lizecostaatelier.com.br. Só entrar lá, pede que a gente manda para vocês, tá? Olha, gurias, pronto, eu adesivei o guardanapo, tá? Ó, a diferença, tá? Vocês vão perceber que o guardanapo, estou falando especificamente do guardanapo, que foi o que eu testei aqui no ateliê. Ele, a cola passa um pouquinho, porque ele tem ele é fibroso, né? Ele tem uns furinhos ali, ele é fininho, ele vai passar um pouquinho da cola. Por isso que eu disse para vocês protegerem com um pano. Um retalho de pano, enfim. Eu tô usando aqui um algodão cru mais grosso, porque daí protege bem a minha mesinha. A cola, ó, ela sai, vocês vão passar a mão depois, vocês vão ver que vai dar uma soltada na cola. Atravessar o guardanapo, tá? Mas não tem problema nenhum, não vai afetar em nada o trabalho depois. Ele até vai proteger, vai ficar bem legal, tá? Eu vou até usar esse guardanapo aqui para fazer a aplicação nessa sacolinha que eu fiz aqui de papel pardo. Então, aí, fiz isso. Agora, essa foi a primeira etapa. Eu adesivei o material que eu quero aplicar. Agora, eu vou aplicar esse material. Então, aí, o que eu sugiro aqui? Eu não vou botar
o guardanapo assim. Até daria, né? Ficaria bonitinho, né? Acho que fica bonito assim. Fica bonito assim. Pode recortar, mas eu acho que assim vai ficar mais bonito. Então tá, eu nem vou cortar, vou deixar ele inteiro. O outro eu cortei, deixa eu mostrar o outro. O outro ele ficou escondido ali, ficou estranho, porque as flores são vermelhas e eu acho que meio que a tinta da sacola ali deu um efeito, assim. Ficou um efeito pintura, sabe? Uma coisa diferente. São testes, tá, gurias? E assim, a gente tem que experimentar tudo, né? Nós somos artistas, não esqueçam. A gente tem que se permitir, pro, né, experimentar de tudo um pouquinho. Agora vai retirar a película. Agora eu vou retirar a película. Ó. Opa. Deixa eu tirar aqui a sacolinha. Retirei a película. Olha, ele fica, parece, gente, que emborrachado. Olha ali que legal. Olha o brilho que tem, ó. Esse é o lado direito. E esse é o lado avesso do guardanapo. Tá? Então eu vou pegar aqui. Deixa eu pegar uma película maior. Que eu guardei aqui, que eu vou apoiar. O legal desse termocolante é que tu não precisa de força passar assim. Olha que bacana. Eu vou botar ele, centralizar o meu guardanapo. Ó. Tá? Ele vai ficar quase transparente, só vai aparecer a flor. Aí eu vou pôr a película em cima. Tá? E vou vir com o ferro de passar, tá? Fixando. Deixa eu só colocar a minha mão aqui dentro. Não precisa apoiar o ferro, ó. O próprio calor do ferro, ele vai... Porque essa película, ela é para proteger o ferro e para também o calor ficar mais concentrado. Porque esse papel aqui, ele absorve, ele pega bastante calor... A Rosemary perguntando, será que eu acho aqui em Ribeirão Preto, tipo na Calunga, será que vende? Eu acho que não, né? Termocolante, não. É, Rosemary? Rosemary, meu amor, olha só. Entra em contato com lojas que vendam tecido Maluí, tá? Se tu não quer comprar aí pelo site, a gente vende pelo site, né? Até eu dou dicas de vocês juntarem as amigas, todas comprarem juntas, né? Pra pagar um frete só, divide o frete, fica bem em conta. Se não, tu vai pesquisar lojas que vendem, né? O tecido Fernando Maluí, que tem o Maluí. Eles têm... tem que esperar um pouquinho. Eles têm... Eles são representantes, eles que vendem o termocolante e a Tech Label também. Tá? Deixa eu só ver aqui. Tem que esperar esfriar, senão eu queimo minha mão. Aí, gurias, olha, eu... Deixa eu só fazer um teste aqui. Esse já deu. Ai, tá quase. O certo é de 20 a 25 segundos deixar o ferro parado. Tá? Aí a gente tem que fazer bem certinho pra não... E o legal é que dá pra fazer depois, gurias. Não precisa fazer antes de fazer a sacola. Só se vocês quiserem, mas é arriscado vocês deixarem torto, né, o negocinho ali. Tá, acho que aqui deu. Deixa eu ver se pegou direitinho. Aqui faltou. Ó, daí tem umas partes que fica faltando, tem que ir lá. Até com a pontinha do ferro. Olha que legal, gurias. E guardanapo tem uma variedade de estampas, de modelinho, de flor. Sim, tem até de Natal também, tem, né? Tem de... É, eu não tinha. Até eu queria ter usado um de Natal, mas daí eu não achei ali. Não achei nas minhas coisas. Só tinha de girassol, de orquídea. Ó. Tem guardanapo poazinho, de corujinha. Ah, que lindo. Olha que lindo, gente, que ficou. E ele, olha só. Parece uma pintura. E é uma coisa que é um carinho que tu vai transmitir ao presentear alguém com uma sacola personalizada, dizer pra pessoa, eu que fiz essa sacola, especialmente pra você, não tem preço, gurias. Então, assim, além de sair um custo baixo, porque como a Adri falou lá no início, a gente usa retalho disso, retalho disso, retalho do termocolante, retalho dos tecidos, do feltro, enfim,
Que nem aqui, ó. Eu adesivei o feltro. Deixa eu pôr essa daqui aqui. Ó, eu adesivei o feltro. O feltro com glitter fica lindo, né? Fica lindo. Cola. Ó, eu adesivei um pedaço de feltro. Enorme, assim, tá? Que tinha ali, cortado. Peguei e adesivei. Aí eu peguei os moldes. Até esses moldes depois a Adri pode... Eu tenho... Não sei se eu tenho disponível, não. Acho que não. Mas é uma coisa que tem bem, na internet, é bem fácil coisa, de achar. Vocês é. Podem baixar aí, ó, o pinheirinho, essa aqui é uma asinha de anjo, né? Dá pra fazer com esse anjinho aqui, ó, dá pra, né? Aí tem o anjinho, que é só o contorno, né? A estrela. Aí vocês vão pegar, eu adesivei todo ele com termocolante da mesma forma como eu adesivei o guardanapo, tá? Então, eu adesivei o feltro. Aí, eu retirei a película e eu risco em cima da cola o que eu quero. Vou riscar a estrelinha aqui, ó. Pode ser com uma caneta que apaga, tá? Porque vocês vão cortar antes de aplicar com ferro. Então, ó, risquei aqui em cima da cola, tá? E agora, eu vou recortar. Se não for uma caneta que apaga, vocês cortam por dentro do risco, que aí vocês retiram aquela tinta que ficou. Vou falar por quê. Também é uma dúvida das gurias. Ai, manchou, não sei o que, estragou meu trabalho, porque eu fui, quando eu botei o ferro, daí tal, a cola se mistura na tinta da caneta, faz um borrão. Gente, utilizem a caneta que apaga, né? Ou, se não, vocês façam isso que eu tô fazendo, ó. Eu risquei com uma Bic, estou cortando por dentro do risco, tá? Vai diminuir um pouquinho o meu trabalho, mas é milímetros, né? Não vai fazer muita diferença. E não vai borrar o trabalho de vocês. Pronto. Aí eu pego ali a minha sacolinha branca, vamos lá do outro lado, que vai ficar linda, olha só. Sempre coloquem a película em cima, tá? E vou botar o ferro. Deixo o ferro uns 20, 25 segundos, tá? E não sai, gente. Depois que aplicou, não vai sair, tá? Não precisa acabamento, não precisa passar termolina, nada, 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 nada. Não vai sair, tá? Como ficou, queridas, as minhas. Deixa eu botar aqui pra vocês verem bem de pertinho. Então, era isso, gurias. Olha só a dica aí pra o Natal. Vocês que aí estão esquecendo da embalagem, corram na papelaria, comprem o papel pardo ou o cartoplex, que vai. Cartolina também serve. Eu fiz a branquinha, é de cartolina. Cadê a branca? Ah, tá lá. A branquinha é de cartolina, tá? Ó. Essa aqui é de cartolina, essa é de cartoplex dourado, cartoplex verde, vermelho e papel pardo. Então, essa é a dica da Lise de hoje. Aqui eu usei guardanapo na aplicação e o feltro. Tá? Ficou um espetáculo as embalagens. Essas aqui a gente já vai usar para dar os presentes, Natal. E vocês podem fazer para vender, gurias. Nada impede, né, Adri? Sim, fazer um trabalho bonito, uma customização legal. Dá para usar botão, renda, tudo que é restinho. Ah, é? A gente tava olhando, né, Adri? É. Aqui, ó, teve uma que botou botãozinho. É, ai, fica lindo. Dá para botar a alcinha por fora, dá para pregar com uma super bonder, enfim, colocar com os botõezinhos ali. Fica muito bacana, gente. É só soltar o que a gente mais tem, que é a criatividade, né, a nossa veia artística, colocar toda ela e usar o que a gente tem no ateliê. Eu sou muito a favor disso. As minhas alunas sabem aqui isso, que eu sou vendedora, hein, gurias? Eu tenho que vender o produto. Mas eu digo para elas, gurias, economizem. Guardem os pedacinhos, guardem os retalhinhos e usem depois, porque vocês vão fazer trabalhos magníficos. Um beijo grande e até terça que vem, porque tem live terça que vem. Beijo, beijo, beijo!